Nossa, cheguei com uma novidade braba aqui pra vocês, galera. Deixa eu contar pra vocês. Praga, nós tá eu, a família, nós estamos passeando nessa barragem linda aqui de Itaúna, Minas Gerais. E de repente já chegou guindaste, chegou trator pra poder limpar as paradas, meio tirar aqui o nosso cantinho. Praga, falando assim que ia entrar com uma lancha aqui, tipo uma balsa do Cristiano. Igual aquelas exageradas top, né, mano? A gente arredou e tudo mais. Aqui é trabalheira, guindaste, que não sei o que tem aqui, colocou a balsa, essa aqui, galera, ó, vou mostrar pra vocês, ó, essa aí, tá ligado, ó, enorme, lá dentro é top, velho, é, tem churrasqueira, tem luz de discoteca, que não sei o que tem, tipo aquelas balsas do Cristiano Ronaldo, aquelas paradas grandonas lá, né, mano, e por fim das dúvidas, sabe o que aconteceu, mano, até agora o trem foi produzido, primeira vez que coloca na água, não funcionou, nós estamos aqui acompanhando, ver o que, que vai acontecer, fica aí até no final do vídeo, beleza, galera? Vocês acompanhando. Aí, galerinha, ó, uma das maiores lancha artesanal só encontra aqui em Itaúna, essa é artesanal, né, mano? Você tá ligado que você vai sair no vídeo do canal do YouTube, né, mano? Aí, galerinha, ó, vamos ver o que, que vai dar, hein? É um guicho aí tentando entrar aí, ó. Quem estiver curtindo já vai deixando joinha aí, galerinha. Os tratores teve que passar lá em cima, lá, limpar as paradas para poder conseguir passar com essa lancha aí, que nós não sabemos o que é lancha ou o que é, parece um bar. Vamos ver. Aí, galerinha, ó. Vai vendo aí, acompanhando aí. Vamos ver o que, que é isso aí, o que, que vai acontecer aqui, hein? Se vai dar certo, hein? Vai levantar o guincho. Já tá descendo, ó. Olha aí, ó, vai acompanhando aí, galera. Vamos ver o que, que vai dar, se vai dar certo. Isso aí, eles falaram que é pra fazer uma pesquisa aqui na barragem de Itaúna. Aí, galerinha, ó. O guindaste já levantou, ó. Vamos ver, acompanhar tudo aí, hein. Pra ver se vai dar certo. Ali dentro tem banheiro, tem churrasqueira, tudo quanto vá. Vou ficar lá pertinho pra vocês verem. Aí, galerinha, quem estiver curtindo já vai deixando um joinha aí, ó. Que é só quem tá onde, Minas Gerais, hein, no nosso interior, que vocês veem isso aí, hein. Olha aí, ó. Curte aí, ó. Família aí passeando, todo mundo aí assistindo. Vamos ver se vai funcionar, hein, galerinha, ó. Parece que deu merda ali, hein. Parece que pegou na terra, hein. Olha lá, ó. Deu problema, hein. Ó, tá descendo, escarrilhando. Aí, galerinha, olha o tamanho da bichona pra não funcionar, né? É brabo, né? Uma vergonha, não é? Lá dentro tem luz de discoteca, tem tudo quanto há, banheiro, churrasqueira. Nós aqui aproveitando o nosso lazer simples, humildezinho, os caras chegou aí, ó. O guindaste atolou ali, não quer sair, né, mano? E agora tá aí, ó, a merda aí, ó. Aí, galerinha, ó, o guindaste atolou. O barco, não sei o que é aquilo, uma balsa, não pegou também. Agora uma ajuda aí do trator, puxando o caminhão aí, ó. Ó, não deu certo não, arrebentou a corda, hein. Vocês viram o que acabou de acontecer, né? Arrebentou a corda. É, qual vai quebrar aqui hoje, hein. Esse rapaz aí que é o responsável que fez o barco. Aí, galera, enquanto nós tá gravando um erro que deu aqui, o outro tá tentando subir no jet ski dele, já tá um tempão, hein? Vai acompanhando aí no canal aí, vai deixar um joinha. Ó, repara pra você ver, ó. Jet ski já virou aqui, ele tá tomando uma de boa ali, tentando subir, deu errado, hein? Olha lá, ele tá tentando subir, vamos ver se vai conseguir dessa vez, ó. Ó, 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 vai virar, vai virar, vai virar, vai virar, virou! Virou, galerinha, vai deixando um joinha aí. Mas não era isso que eu queria mostrar pra vocês, não. Eu queria mostrar pra vocês é esse aqui, que realmente não deu certo. E tamo aí, galerinha, ó. Finalizando o vídeo, não sei como que eles vão fazer pra tirar esse aqui, que o guincho travou ali, virou uma bagunça. Tudo dando errado, hein? O que você fala? A balsa não tá querendo funcionar, não? Uai, eu acho que não funcionou, não, não, não. O que você tá arrumando aí na barragem de Itaúna aí? Você tá sendo famoso uma hora dessa, tá sendo...
parecido no canal do YouTube Boy Banana Gangs da Roça. Ah, de Deus. Daí, é só, nóis. Só de boa. E aí, galerinha, vocês curtiu aí? Cheguei com mais um vídeo novo no canal, diferenciado aí, ó. Eles tentando ligar a lanche aí, ó. Não deu certo não, tá vendo, ó? Estão tentando ligar ali. O projetor da balsa falou que fez e que o cara não colocou gasolina. E o cara tá falando que colocou gasolina sim, mas não deu nada certo. Vai deixando o joinha aí quem curtiu, galerinha. É um rolê nosso aí, véspera do carnaval. E ficou de jeito. Vai lá na grande da roda.